Rapaziada, beleza? Wolfgang bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui com um vídeo de um jogo diferente, né? Que chama Hack Your Computer. Basicamente, você vai ter que quebrar o seu computador, tá ligado? Então, vamos lá, né? Tem um vídeo nesse canal já, um vídeo, mas faz muito tempo, mano. E a gente pegou, tipo, quase 10 mil likes naquele vídeo. Então, vamos tentar bater nossa meta aí de pegar 10 mil likes nesse daqui também, beleza? Então, se você curte esse jogo diferente, galera, deixa um joinha aí embaixo, que é muito importante, beleza? Eu tô com essa touca aqui, galera, porque meu fone machuca. O PX21, ele machuca a orelha, velho. Então, pra você que fica muitas horas no computador como eu recomendo você comprar uma touquinha, galera. Qualquer touca, porque, tipo, não machuca tanto aí, tá ligado? Então, é muito bom. Isso daí é uma dica que eu dou pra vocês que trabalham ou ficam muito no computador, beleza? Então, vamos lá. Vamos dar um play aqui. Ele tá no PC lá. Tá trampando aqui. Deixa eu baixar um pouquinho o som, porque tá meio alto. Aqui, beleza. Aí chegou a mina. Eu posso... Mano, o cara do nada, velho. O cara, tipo... O cara surtou do nada, tá ligado? Mas ok, vamos lá. Ok, ok. Ah, ele tá viajando, ele tá viajando. Beleza, beleza. Bom, com que... Eu posso sair? Eu... Tchau, mina! Mina, teus cabelos é da hora. Eu vou quebrar... Ah, ela se apaixona, é assim. Ela se apaixona do nada. Caraca, mano. Que viagem. Que viagem é essa, tio? Ó, tem um bagulho aqui. Dá pra abrir aqui. O que será que tem ali? Vamos ver, vamos ver, vamos ver, vamos ver o que ele vai pegar. Ah, é óbvio! Óbvio que eu vou tirar uma serra elétrica. Uma serra elétrica. E é óbvio que a serra elétrica vai subir na mesa. Caraca, velho. E, mano, por que ele vira o Tarzan depois? Por que ele fica com uma sunguinha escrota e depois... Ah, mano, vai esfriar, velho. Não tem como não, moleque. Tá, vamos ver o que dá pra quebrar mais. Ó, dá pra pegar... Ah, ele vai pegar a espada. Ah, ele não vai quebrar o PC com a espada, velho. Jamais. Ai, mano, que merda, cara. Que merda, na moral. Tá, já foram 4 de 12 que eu consigo quebrar, né? Bom... Foi. Opa, tem um bagulho ali. Ah, o cara tem um bagulho secreto ali atrás. O que ele vai pegar? Ah. Como que ele guarda uma marreta atrás de um quadro, velho? Meu Deus, cara. Que viagem é essa, mano? O que esse maluco usou, velho? Aqui não dá, aqui não dá, aqui já foi. Opa, isso daqui dá. Isso daqui dá. Ah, ele vai pegar esse bagulho e vai arrebentar ali, certeza. Queria pegar o bagulho e vai arrebentar ali. Ah. Faleceu. Por que a mina se apaixona por um cara que quebra computador? É, ó, fica a dica aí. A mina se apaixona por um cara que quebra computador, né? Fica a dica aí. Aqui, opa, aqui. Aqui embaixo tem um bagulho. Vamos ver. O que ele pegou? Ela fez um alvo no meio. Olha o barulho dele. Caraca. Tá. Já foram quantos? Já foram 7, meu. Já foram 7. Aqui já foi. Aqui não. Opa, aqui. Aqui mais um, beleza. Não, o peixinho não, o peixe não. Não joga o peixe. Ó, ele tirou o peixinho. Aí sim, você tirou o peixinho, então tá de boa. Então tá suave. Você tirou o peixe, então tá de boa, meu. Você tirou o peixinho. Beleza, já foram 8, galera. Já foram 8. Agora, mano, agora vai começar a ficar difícil o negócio. Vai começar a ficar complicado aqui o rolê. Aqui mais um, beleza, boa. Boa, a décima. A décima, o que que é?
colocar. Ah, ele vai colocar. Ah, dinamite, cara. Não, não. Que loucura. Faleceu. Caraca, cara. Tá, faltam mais três ainda, meu. Aqui já foi. Calma. Aqui também já foi. Caraca, onde que é agora? Ah, jamais que o sapato é um. Jamais que o sapato do cara é um, velho. Caraca. Caraca. Faltam duas só, galera. Faltam dois negócios só. Vamos ver se a gente consegue achar, velho. O sapato dela não. Nela, será que não tem nada, meu? Calma. Calma. Telefone. Zerei? Zerei? Será que eu zerei o joguinho? Será? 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 Que é isso? O cara chamou um esquadrão bomba pra destruir o negócio. Meu Deus. Ganhei! Yeah! Boa, galera! Eu consegui ganhar o joguinho. Ai, que coisa escrota, cara. Mas é isso aí, galera. Conseguimos zerar o joguinho em recorde, mano. Em 7 minutos conseguimos zerar. Então é isso aí, galera. Se você curtiu esse vídeo e quer mais jogos de fantasy no canal, deixe seu like, seu favorito aí embaixo, que é super importante pro vídeo e para o canal, beleza? Hoje já tivemos dois vídeos no canal. Vamos ter um quarto aí. Esse daqui é o terceiro. Vamos ter um quarto às 7h30. Então venha aqui no canal, beleza? E é nóis, galera. Aqui embaixo tem o meu Twitter, o meu Instagram, o meu Snapchat. Então me sigam lá. E é nóis. Então é isso aí. Um beijo pra vocês, um abraço e tamo junto.